O conceito do projeto foi não unicamente a relação programática com a música, e foi também a relação com a Barra da Tijuca, a urbanização aqui, a Baixada, ele não tem ponto de referência, ele não tem ponto aonde que os moradores, o público se reconhece fazendo parte de uma cidade. Nós queríamos uma localização que desse à cidade uma nova polaridade do ponto de vista cultural. E a área de expansão da cidade é a Barra da Tijuca. Eu pensava que nessas linhas ele entrou no diálogo com a montanha, não de uma maneira naiva, só para fazer uma escultura grande aqui, parecia muito pequena na frente de Gávea. Não, é uma sorte de escultura vazio, uma interiorização. Você tem a varanda imensa, nessa varanda, um paisagem da montanha que está interiorizado, encaixado dentro da varanda. Então, porque ele é interiorizado, ele se tornou grande de novo. Eu pensei que seria necessário que o público chegue aqui a 10 metros de altura, porque daqui você, de novo, aproveita dessa paisagem, das linhas extraordinárias, das montanhas que são dançantes, que tem para mim uma relação com a bossa nova, com o jeito brasileiro e carioca. O carioca é um povo acústico, a música é sempre uma marca da cultura e da cultura popular carioca e da cultura erudita carioca também. Essa obra, ela é uma obra de uma complexidade, para mim, sem precedentes. Inicialmente, a obra seria totalmente escorada. Com isso, inviabilizava todas as construções internas e os acabamentos. Então, nós chamamos projetistas, consultores, e solicitamos que eles desenvolvessem uma metodologia que possibilitasse, ao mesmo tempo, fazer a estrutura e fazer os prédios internos com os acabamentos. Isso foi desenvolvido substituindo todo o escoramento inicial por torres com concentração de cargas que permitiram que as construções internas fossem realizadas. Essas torres foram previstas para uma carga de 210 toneladas concentrada. Seriam dispostas de 10 em 10 metros, formando um quadrado de 100 metros quadrados. E depois viemos subindo com a estrutura e chegamos a ter o apoio da laje. Com isso, retiramos e fizemos as estruturas intermediárias. Em poucas palavras, nós tivemos que inicialmente construir o telhado da casa antes de chegar com as paredes. Nós tivemos que construir um telhado onde ele ficou suspenso para que as paredes pudessem encontrar o telhado. Foi calculado com a técnica da concreto pretendido. Isso é maravilhoso, porque pode fazer nessas lajes, nessas vigas de 1,50 m ou 30 m de longe. Você vê que cada parede e velos de concreto não são simétricos, não são previsíveis. O concreto protendido é um concreto vivo, um concreto atuante. Enquanto o concreto armado, o ferro trabalha onde for aparecer tração, e no protendido não. Onde for aparecer tração, a gente cria uma compressão. De modo que o concreto passa a trabalhar sendo descomprimido.
prefeita aqui me pediu criar uma sala de concerto que pode ser transformada com uma sala de teatro italiano, de ópera. Para que isso fosse possível, a primeira decisão relevante e fundamental foi a decisão do Christian de fazer as torres. Com a configuração das torres, permite que a gente pudesse deslocar essas torres. As torres que seriam parte integrante da sala sinfônica e que ocupariam as áreas de coxia do palco e fundo de palco pudessem ser deslocadas para o Magar, no depósito, e lá ficassem guardadas quando a sala fosse utilizada para ópera. Além disso, nós nos permitimos fazer um pequeno ajuste também no volume de plateia. Então a plateia tem um forro móvel que permite que a inclinação dos painéis de teto da plateia e o volume da sala de plateia, quando essa sala está posicionada para a ópera, seja um, e quando ela está posicionada para a sala sinfônica, é outro. Existe uma mudança nesse sentido. O Rio de Janeiro é uma cidade acústica. Se o Rio de Janeiro é centro cultural e fundacional de cultura brasileira, o Rio de Janeiro precisa ter também esse locus, essa catedral, essa referência. Quer dizer, o que virá, você tendo equipamento dessa qualidade, não dá para especular, mas dá para afirmar, que certamente virá. Eu acho que a música pode assemblar pessoas dentro de uma emoção que não precisa a escolarização tipo habitual, que é uma escolarização diferente. Eu acho que nessa cidade vai ser uma cidade da música, de todas as músicas.